sorrindo ou chorando, minha cruz vou levando e me aproximando de Jerusalém. Nessa caminhada que eu prossigo, você, amigo, não quer ir também. Nesta viagem tem que ter coragem para enfrentar as lutas que vem. Olha aí, ó. E a recompensa vai ser muito boa. No fim da batalha tens uma coroa que vais receber pelas mãos de alguém. Quem é esse aí, ó? Esse alguém é aquele que de tal maneira amou esse mundo com amor sem par. Vendo que o homem estava perdido, enviou seu filho pra morrer na cruz, para nos salvar. Aleluia! Esse sangue derramado na cruz ainda verte para perdoar os teus pecados. Não se esqueça, né? Hoje é a oportunidade. Aleluia! Essa viagem sei que é muito longa, mas com Jesus Cristo ali chegarei. Qual será o dia, qual será a hora? Somente Deus sabe, porém eu não sei. Só sei que os anjos estão aguardando a minha chegada em Jerusalém. E ali o que vai acontecer, irmã Laura? E ali não sofrerei jamais, naquele país de amor e paz. Viverei pra sempre ao lado de alguém. Esse alguém é aquele que de tal maneira amou esse mundo com amor sem par. Vendo que o homem estava perdido, enviou seu filho pra morrer na cruz, para nos salvar.